Bom dia a todos. Meu nome é Fabiana Sabadini Rezende Niglio, sou do Centro de Tecnologia de Carnes do Itaú. Vamos dar início ao webinar Importância do Laboratório de Testes e Desafio para a Segurança de Produtos Carnes. Esse webinar foi agendado para apresentar as entregas tecnológicas do Instituto de Tecnologia de Alimentos, Itaú, que é um órgão de pesquisa vinculado à Agência Paulista de Tecnologia dos Agronegócios da Secretaria de Agricultura e Abastecimento do Estado de São Paulo. São três as entregas tecnológicas: reforma e readequação do Laboratório de Testes de Desafio, reforma e readequação da planta de processamento de carnes e reforma dos quadros elétricos da planta piloto do Laboratório de Microbiologia do Centro de Tecnologia de Carnes. Essas entregas fazem parte do programa de metas do Governo do Estado de São Paulo na área de agricultura, pecuária, sanidade animal e vegetal, pesca e aquicultura, economia e processamento de alimentos. O evento conta com a participação da vice-diretora do Itaú, senhora Gisele Camargo, e com a diretora e vice-diretora do Centro de Tecnologia de Carnes, senhora Ana Lúcia da Silva Correia Lemos e senhora Renata Bromberg, respectivamente. A palestra será ministrada pela senhora Miriam Gonçalves Marquezine, também do Centro de Tecnologia de Carnes. Com a palavra, a vice-diretora do Instituto de Tecnologia de Alimentos, Gisele Camargo. Bom dia, bem-vindo a todos. É uma grande satisfação estar aqui, inaugurando, né, e mostrando mais um investimento de modernização na pesquisa do Instituto de Tecnologia de Alimentos. Aqui eu vou só dar algumas informações a respeito do quanto é importante esses investimentos. Essa semana foi divulgado o balanço social da Agência Paulista de Tecnologia do Agronegócio, a APTA, que coordena os seis institutos, e a cada real investido em pesquisa, nós temos um retorno para a sociedade de R$16,23. Então, é 16 vezes a mais. Então, a gente tem que comemorar, né, esse investimento, que isso vai retornar para a sociedade. O Itaú recebeu, né, nesse montante aí de investimento do governo do Estado de São Paulo, 6,6 milhões do ano de 2021. Dentre eles, tem um investimento também nessas entregas tecnológicas, junto com a FAPESP, essas três que estão sendo apresentadas aqui. E essa modernização é importantíssima para as instituições, mas é importante também para a sociedade, que vai trazer resultados, que vão conseguir modernizar e trazer tanto o resultado em pesquisa, mas também em serviços técnicos especializados para o setor produtivo, e nesse caso aqui, para o setor de carnes, né, que é que o Brasil é o maior exportador mundial. Então, nós temos que estar à frente, temos que modernizar. Então, eu agradeço a organização do Centro de Tecnologia de Carne, junto com a parte de comunicação do Itaú. Espero que vocês aproveitem o conhecimento que traz esse novo teste, né, de desafio, que é pioneiro dentro dessa área de testes de desafios e de segurança de alimentos para produtos cárneos. Então, tenham um ótimo evento. Agradeço, então, finalmente, né, que eu não poderia deixar de agradecer ao secretário dessa gestão que nos ajudou a ter esse recurso, Itamar Borges, e também ao coordenador da APTA, Sérgio Tutui, que nos permitiu aí, nos deu apoio para que a gente conseguisse e tivesse aí essas modernizações na instituição. Obrigada e tenha um ótimo evento. Muito obrigada, Gisele. E para iniciarmos as apresentações das entregas tecnológicas, eu convido a diretora do Centro de Tecnologia de Carnes, Ana Lúcia da Silva Correia Lemos. Bom dia a todos, é um prazer imenso tê-los conosco, prestigiando esse webinar, que vai ter uma parte técnica muito importante ao final. Eu verifiquei que temos aí uma quantidade enorme de pessoas, mais de 200 pessoas inscritas, muitos deles, que olhei rapidamente o nome, já nos conhecem, mas eu gostaria de apresentar um pouquinho para vocês agora, contextualizar onde estamos dentro dessa estrutura da APTA e da Secretaria de Agricultura do Governo do Estado de São Paulo.
Então, a Secretaria de Agricultura do Governo do Estado de São Paulo, ela conta com 4 coordenadorias: a Defesa Agropecuária, a APTA, que é a Agência Paulista dos Agronegócios, a CODEAGRO e a CAT, né, a Coordenadoria de Desenvolvimento Rural Sustentável. Nós estamos alocados aonde? Aqui na APTA. Na APTA, nós contamos com 7 institutos. Aqui temos o ITAL, né, e outros que muitos já conhecem, IAC, que é o Agronômico, Instituto Biológico, Economia Agrícola, Zootecnia, Instituto de Pesca, além da APTA Regional, com polos no estado de São Paulo todo. Aqui, para quem não nos conhece, essa é uma vista aérea do ITAL. Aqui é toda a nossa, onde estão localizadas todas as nossas plantas piloto, os nossos laboratórios, aqui no Instituto. O centro de carne está aqui não está aparecendo nessa vista aérea, mas nós estamos mais ou menos nessa localização. A missão do ITAL é contribuir para a evolução das áreas de alimentos, bebidas e embalagens por meio da pesquisa, desenvolvimento, inovação, assistência tecnológica, capacitação e difusão do conhecimento técnico-científico para o agronegócio em benefício da sociedade. Temos várias certificações no ITAL. Aqui, olhando o ITAL nas suas diferentes áreas. Aqui está o CTC, que está organizando hoje esse webinar. E nós temos ainda o Cereal Chocotec, que é na área de panificação, cereais, chocolate, confeitos, Tecnolate, laticínios. Nós temos o Frutotec, com vegetais e frutas. Temos ainda um Centro de Controle de Qualidade de Alimentos, que dá suporte aos demais em termos de análises mais sofisticadas, e também presta serviço à sociedade, ao setor produtivo. E temos o CETEA, que é o Centro de Tecnologia de Embalagens. Além disso, é importante acrescentarmos que temos uma pós-graduação no ITAL, o que nos propicia também trabalhos na área de pesquisa. E temos o PROVEG, que é um grupo que congrega pesquisadores das diferentes áreas do ITAL em assuntos específicos das novas proteínas alternativas que temos. E temos ainda a Plataforma de Inovação Tecnológica, que é um observatório de tendências. Aqui vocês veem um pouco dos nossos serviços. Desculpa. Então, nós temos desenvolvimento, assistência tecnológica, ensaios, treinamentos e cursos. Os programas prioritários do ITAL incluem inovação em produtos e processos, segurança, qualidade e saudabilidade, além dos estudos de tendências. Portanto, todos os nossos trabalhos nas diferentes áreas do ITAL estarão incluídos nesses programas prioritários. Chegando no CTC especificamente, nós contamos com dois prédios, né? Nesse Redondo, para quem conhece, é onde nós temos a nossa planta piloto, e também o laboratório de microbiologia, que recebeu recentemente a área do laboratório de teste de desafio. Nós temos nesse outro prédio, nós temos o laboratório de análises físico-químicas. Aqui também temos um pequeno laboratório de análise sensorial. Aqui vocês observam um pouco da nossa planta. As entregas tecnológicas, no caso da planta, elas não são tão visíveis, né, muitas vezes, como o que acontece com o laboratório de teste de desafio, que vocês verão depois, porque nós tivemos uma readequação da parte elétrica, de toda a rede elétrica do CTC. O que não é visível, mas é importantíssimo, tendo em vista que nós fomos inaugurados, essa estrutura toda foi inaugurada em 1976. Então, imaginem a necessidade
em toda essa questão elétrica. E além da elétrica, temos a climatização. Então, por questões de segurança e de desempenho até dos equipamentos e tudo mais. Aqui vocês observam alguns equipamentos, nossa linha de empanamento, injetora, lá dentro dessa salinha tem um tumbler, enfim, moinho, e temos outros equipamentos, além da sala quente, que é onde, não, lógico, não colocamos a climatização. Aqui vocês podem ver os quadros elétricos, né, além a fiação, as calhas e tudo, tá tudo aqui escondido, mas foi tudo renovado, os quadros elétricos, tanto da microbiologia quanto da planta piloto. O montante alocado pelo governo do estado, ele chegou a R$ 469.817 na adequação da parte elétrica, da rede elétrica, e R$ 548.880 na climatização, que é importantíssima, via FAPESP, que é importantíssima para a atuação de um centro de carnes. Eu agradeço muito. Agora, nós daremos continuidade à entrega, às entregas tecnológicas, e quem fará essa apresentação será a vice-diretora do Centro de Tecnologia de Carnes, Renata Brumberg. Bom dia a todos. Gostaria muito de agradecer a participação de todos vocês. E gostaria de dizer que é com grande alegria que nós recebemos esse recurso que nos foi destinado para a reforma e adequação desse laboratório de teste de desafio e aquisição de todos esses equipamentos que nós recebemos e que tornaram viável o funcionamento desse laboratório. Esse laboratório já foi inaugurado essa semana, numa solenidade que aconteceu, contando com a participação de diversas autoridades, como o vice-governador do estado de São Paulo, o secretário de Agricultura e demais autoridades. Então, ele já está podendo ser utilizado. O laboratório de teste de desafio representa uma grande oportunidade para a indústria de todos os portes, para que elas possam testar os seus produtos, os produtos que elas produzem e que vão para o mercado, para saber se esses produtos realmente eles apresentam a segurança e a qualidade que são necessários para que esses produtos possam ser consumidos. As atividades desse laboratório são atividades que representam uma ferramenta muito útil para que se determine quanto um alimento possa proporcionar o desenvolvimento de micro-organismos de interesse para a indústria. Então, esses micro-organismos, em geral, são aqueles patogênicos que dizem respeito à segurança, que podem afetar a saúde do consumidor, e também aqueles micro-organismos que podem afetar a qualidade desses mesmos produtos. Para que essas atividades possam ser desenvolvidas nesse laboratório, é importante que se tenha uma estrutura de biossegurança do nível 2. Por meio dessa estrutura, se pode adotar práticas que são necessárias para que os micro-organismos que são manipulados nessa área possam devidamente controlados, de modo que eles não sejam disseminados por todo o ambiente da planta, pelos equipamentos, pelos utensílios que são usados durante o processamento, e assim como os técnicos que são responsáveis pelas atividades que são desenvolvidas nesse laboratório possam trabalhar com a devida segurança. Então, por se tratar de uma atividade onde são inoculados micro-organismos durante o processamento desses produtos, então é muito importante frisar que é possível que se faça a inoculação justamente naqueles pontos críticos onde a indústria normalmente tem a contaminação do produto. Por exemplo, o micro-organismo pode contaminar o produto por meio de um uso de uma matéria-prima já contaminada. Então, nós podemos simular de uma forma bastante próxima ao que acontece na indústria esse processo que acontece e que pode afetar a qualidade e a segurança do produto. Então, trata-se de um processamento que vai realmente trazer resultados bastante reais
justamente o que nós temos como grande intenção aí e o propósito desse laboratório. E o laboratório de teste de desafio, ele está localizado dentro do laboratório de microbiologia do nosso centro. Então, ele tem um viés muito próximo, né? Uma vez que a gente tem que utilizar esses micro-organismos e fazer todo aquele preparo, né? As questões de seleção dos micro-organismos que vão ser inoculados, a manutenção desses micro-organismos. Então, tudo isso é muito relacionado às atividades de microbiologia. E essa área do laboratório, ela possui três salas, né? Então, inicialmente se tem uma área destinada à paramentação dos técnicos e para que esses sejam devidamente munidos dos equipamentos de proteção individual e de vestimentas corretas, né? Que possam garantir a proteção desses técnicos. Outra área que existe, uma área secundária, seria a área de preparo das matérias-primas e ingredientes. Nessa área, todo esse preparo preliminar do processamento é realizado. E, na sequência, a área de processamento. Essa área de processamento, ela conta com uma instalação adequada, com os equipamentos que simulam realmente, de fato, as etapas de processo que ocorrem na indústria. Então, é possível nós elaborarmos aí uma gama bastante grande de diversos produtos cárneos, né? E que eles, de fato, poderão receber esse inóculo dos micro-organismos que vão ser pesquisados justamente nas etapas mais críticas do seu processamento. Bom, finalmente, em relação aos investimentos que nos foram destinados, o nosso centro recebeu cerca de R$ 271 mil. Esses recursos, eles foram divididos em duas áreas, uma para a estruturação do laboratório. Então, basicamente, foram destinados R$ 36.449 para essa área, né, de reformas, e R$ 234.850 foram destinados para a aquisição de equipamentos específicos que serão utilizados aí para o processamento desses produtos. Então, trata-se de uma aquisição de diversos equipamentos, tais quais forno combinado, ultracongelador, processadores de alimentos, fatiador, seladora, com atmosfera modificada, inclusive, e equipamentos para o armazenamento desses produtos, para os testes de shelf life, como os freezers e displays refrigerados e balança também. Bom, gostaria muito de agradecer a todos. E faço aqui um meu convite para que vocês possam nos visitar. Se tiver alguma dúvida também relacionada a essas atividades do Laboratório de Teste de Desafio, vocês podem entrar em contato que nós iremos atendê-los. Ok? Muito obrigada. Obrigada, Renata, pela apresentação. E agora eu convido a Miriam Gonçalves Marquezine para fazer a apresentação da palestra, tema desse webinar, que é a importância do laboratório de teste de desafio para a segurança de produtos cárneos. Então, Miriam, passo a palavra para você. Olá a todos, um bom dia. É um prazer fazer parte dessa inauguração. Esse laboratório, como todos os presentes já falaram, ele tem uma importância muito grande para a área de alimentos, principalmente para nós do CTC. Foi um sonho que começou em 2015, quando a gente recebeu uma demanda do Ministério da Agricultura junto com a BPA para avaliar a segurança microbiológica da mortadela estável em temperatura ambiente. E dentro dessa demanda,
A gente foi se capacitar no exterior, a gente teve o prazer de contar com a colaboração da pesquisadora Cat Glass, da Universidade de Wisconsin, em Madison, e nós fomos até a universidade, fizemos um treinamento, conhecemos a estrutura do laboratório dela, e desde então nós tentamos, via agências de fomento, via governo de São Paulo, tentar otimizar e trazer essa estrutura para o Brasil, para poder atender não só o Brasil, né, os órgãos regulatórios e a indústria, mas também a América Latina. Esse é o primeiro laboratório da América Latina, com inoculação nesses diferentes estágios da produção, e é um dos poucos no mundo que também fazem essa inoculação nessas diferentes etapas do processamento desses produtos. Eu vou falar rapidamente sobre a importância desses testes de desafio, né, na segurança microbiológica, né, desses produtos cárneos. Quando a gente pensa em produtos cárneos, a primeira coisa que nos remete são os desafios que a indústria tem passado ao longo desses anos em função dessas novas tendências vindas do consumidor, do marketing, da logística. Dentro dessas tendências, hoje, o consumidor ele não quer mais um alimento que seja seguro, processado termicamente e que não tenha aquele sabor, aquela textura, aquela lembrança de infância, né? Então, eles buscam hoje alimentos mais frescos, saborosos, exóticos, convenientemente embalados. Então, hoje todo mundo tem uma vida muito mais corrida, então a hora que chega em casa do trabalho, às vezes quer ter o seu produtinho ali numa embalagem, onde você coloca dentro de um micro-ondas, em minutos ele está pronto, mas que não seja uma porção pequena, às vezes seja uma porção familiar. Essas tendências de redução de sódio, redução de gordura, redução de açúcar, o uso de rótulos limpos, que são chamados clean label, mas em cima de todos esses desafios nos aspectos tecnológicos, entra o aspecto de segurança. Porque eu também preciso de um alimento seguro, eu preciso de uma nutrição, mas eu não quero adoecer ingerindo esse tipo de alimento. Então, quando a gente pensa na segurança desse alimento, nessas novas formulações e nesses novos processos, a gente sempre lembra do quê? Que eles também têm que ser seguros em função a essas doenças transmitidas por alimentos. Então, será que eu estou alterando algum tipo de formulação e essa formulação nova, ela está deixando de ser segura, ela está permitindo o crescimento de algum micro-organismo que antes estava sendo inibido, ou o meu produto está passando por um processo novo, aonde nesse processo novo eu estou tendo algum tipo de modificação ou não? E em relação a essa vida útil? Ah, eu estou buscando fazer uma extensão, mas eu ainda tenho um problema na minha cadeia de frio, então eu vou precisar de outras barreiras para conseguir conter esse meu alimento. Então, quando a gente pensa nesse contexto, o teste de desafio, ele vem justamente para fornecer essas informações para você conseguir uma tomada de decisão melhor. Quando a gente pensa em teste de desafio, a gente sempre vai para o lado do micro-organismo patogênico. Por quê? Eu não consigo levar esse micro-organismo para dentro de uma planta piloto para fazer o teste. E dentro da planta, a contaminação por esse patógeno, às vezes ela é tão aleatória que eu não consigo prever uma redução dentro do meu processo e avaliar a eficácia de um ingrediente ou de um uma etapa de processamento, um equipamento novo, uma nova tecnologia. Dessa forma, surgiu o teste de desafio. No passado, vários trabalhos, vários artigos já contemplavam o teste de desafio. Mas o que acontecia? Eles eram feitos com métodos diferentes, formas diferentes, requisitos diferentes. E quando você levava esses requisitos, às vezes, para repetir esses testes, dentro de uma planta de processamento, às vezes você não tinha um resultado equivalente. Então, nesse sentido, foram surgindo normativas e legislações para tentar
pontuar quais seriam os critérios aceitáveis para você fazer essa inoculação. Que nada mais é o quê? É você pegar o micro-organismo alvo daquele produto, você inserir ele no alimento, na etapa onde ele contamina o alimento, né? No passado, às vezes, a gente fazia teste de desafio já colocando o micro-organismo lá no final. E não, como ele passa por etapas no processamento, ele pode passar, às vezes, por uma etapa de injúria, ou um favorecimento, ou uma germinação de esporo. Então, você tem vários fatores que vão impactar nesse micro-organismo durante a etapa do processamento, antes de chegar no produto final. Então, a inoculação desse micro-organismo, se ele é resiliente lá na matéria-prima, é importante que a inoculação seja realizada na matéria-prima e que ele passe por essas etapas para daí sim avaliar essa nova barreira, ou uma barreira, um novo processo, ou um novo ingrediente que eu estou testando. Quando a gente pensa em teste de desafio ou até mesmo no desenvolvimento de produtos, a primeira coisa que a gente tem que ter na cabeceira da nossa cama é a teoria de obstáculos. Eu preciso entender quais são os obstáculos que eu tenho presente no meu produto e como esses obstáculos vão interagir de uma forma sinergística ou antagonística para considerar a formulação desse produto, né? Esse produto como um todo. Então, por exemplo, às vezes eu tenho um valor de atividade de água que ele não tem uma ação inibitória. Porém, às vezes associado a um valor de pH, eu consigo atingir uma inibição daquele micro-organismo-alvo a partir do sinergismo dessas duas barreiras. Por isso que eu preciso entender dentro do meu processo o que é uma barreira. Um tratamento térmico, uma embalagem, um ingrediente. Então, eu preciso fazer literalmente um plano de HACCP dentro do meu processo. Eu preciso entender como o meu processo funciona, preciso entender os ingredientes que eu estou usando, qual é a função deles. Às vezes, eu tenho um ingrediente que ele tem uma dupla função e eu não consigo enxergar essa dupla função. Por exemplo, tem um cloreto de sódio. Cloreto de sódio, ao mesmo tempo que ele reduz a atividade de água, você tem a molécula do Cl, que ela também vai ter uma ação antimicrobiana. Então, assim, eu preciso entender as funções desses meus ingredientes dentro da minha formulação. Não só no ponto de vista de segurança, mas também no ponto de vista tecnológico. Porque não adianta também eu produzir um alimento que ele seja extremamente seguro, né, com teores, às vezes, de sódio elevadíssimos, para eu reduzir essa minha atividade de água, mas em contrapartida ele não vai ser palatável. Então, eu preciso ter um acordo entre o pessoal do P&D, com o pessoal da qualidade, logística, processamento, eu preciso ter tudo isso dentro do meu processo. Quando a gente trabalha com teoria de obstáculos, a gente precisa entender justamente o quê? Quando são estudos de crescimento microbiano, a ação desses compostos, ela vai atuar quando o micro-organismo ainda está nessa fase lag. Então, por isso que é importante eu entender como foi a criação desse animal, como foi o meu processo de abate, qual é a qualidade dessa matéria-prima que eu estou usando. Por quê? Sem esses parâmetros iniciais, eu não vou conseguir ter ideia se eu já não estou perdendo essa fase lag antes de eu processar o meu produto. E se eu perder esse processo, o micro-organismo já vai entrar numa fase de crescimento exponencial que eu não vou conseguir nenhuma intervenção efetiva para inibir esse crescimento. Talvez só uma destruição, seja térmica ou não térmica. Então, você ter a teoria de obstáculos implementada no desenvolvimento do seu produto também não quer dizer que você vai ter aquela barreira e aquela barreira está atuante. Você também precisa entender o comportamento do micro-organismo. Mas o que acontece? A partir do momento que eu tenho a ação dessas barreiras, eu faço a extensão dessa minha fase lag e automaticamente eu consigo estender o meu shelf. Isso quando a gente está pensando em termos de deterioração. Agora, quando eu estou pensando nos micro-organismos patogênicos, eu consigo aumentar a segurança desse meu produto, né? E o que acontece?
De acordo com essas demandas, essas tendências que vieram do mercado e a redução sistemática de algumas barreiras, sem avaliar efetivamente a segurança dessas substituições, a preocupação dos órgãos regulatórios em relação a isso demonstrou a necessidade do quê? De começar sim a aplicar testes de desafio e estudos para avaliar a segurança desses produtos. Então, antigamente a gente tinha, por exemplo, um bacon que ele era defumado, ele tinha uma atividade de água super baixa e ele era exposto e comercializado sem nenhum tipo de embalagem, né? Pendurado ali no varejo. Porém, veio o vácuo. O vácuo foi muito bem aceito como uma barreira para reduzir o quê? A parte fúngica ou algum micro-organismo aeróbio que poderia crescer. Porém, a partir do momento que eu coloco, às vezes, o vácuo num bacon, eu posso propiciar o crescimento, às vezes, de um micro-organismo anaeróbio, um clostridium. Então, aí eu também preciso avaliar como que está o meu nível de, meu residual de nitrito, como está aquela atividade de água. Não necessariamente eu preciso segurar a germinação do clostridium com o nitrito, né? A atividade de água é uma excelente barreira para isso. Mas como que eu vou atingir essa atividade de água, sendo que eu estou colocando uma peça seca, né, com a superfície seca, dentro de uma embalagem onde eu não vou ter essa umidade, não vai sair para o exterior. Então, automaticamente, a umidade que eu tenho no interior desse bacon, ela vai migrar para a superfície do bacon e automaticamente sobe a atividade de água dessa superfície. Pode ser que eu não tenha o impacto, às vezes, de um micro-organismo patogênico. Eu tenho, às vezes, uma etapa de uma defumação a quente, às vezes as temperaturas que eu estou usando são temperaturas próximas de um cozimento, onde eu tive a eliminação dessas células vegetativas. Porém, às vezes eu vou ter células mais resistentes, por exemplo, as bactérias láticas, que têm uma resistência térmica um pouco maior, que vão estar começando a deteriorar esse produto. Então, quando a gente pensa em barreiras, a gente tem que pensar no nosso produto e quem eu estou favorecendo e quem eu estou inibindo dentro desse processo. Aqui eu trouxe algumas referências normativas em relação a testes de desafio, né? Essas são referências da Agência Canadense de Inspeção. Em 2019 foi revisada essa norma de estudos de shelf life, ela era de 2010, mas essa norma ela não diz como fazer um teste de desafio, ela só direciona que para trabalhos que necessitem avaliar a segurança, você deve seguir uma norma de teste de desafio, você deveria fazer um estudo para isso. Porém, em 2010 e 2012, eles fizeram dois estudos, né, de Clostridium botulinum e de Listeria monocytogenes para produtos prontos para consumo. O que isso é importante? Porque esses dois micro-organismos são targets que são importantes para o Canadá. Então, eles fizeram uma avaliação de risco dentro do processo produtivo do país. A partir dessa avaliação de risco, eles detectaram esses dois pontos que deveriam ser estudados em termos de segurança, porque tinham, às vezes, relações com surtos, recalls, incidência alta, nível de segurança. E aí, eles realizaram, elaboraram, né, esses documentos para nortear as empresas a realizarem esse tipo de estudo. Dessa forma, também vem a Europa. Então, aqui são alguns regulamentos da Europa. Esse primeiro de teste de desafio de listeria, ele foi atualizado agora no ano passado, mas são dois guias que estabelecem os testes de desafio para listeria, que é um patógeno muito importante na Europa, e a avaliação das competências dos laboratórios para fazer o teste de desafio. Por que essa avaliação da competência de laboratório é importante? Porque não é qualquer pessoa que pode fazer um teste de desafio, não é qualquer laboratório que possa fazer. Hoje você tem critérios específicos para esse tipo de teste.
Em 2019 foi publicada essa norma ISO. É uma norma muito boa, porém ela só trata de estudos de teste de desafio para crescimento microbiano. Então, ela apresenta a parte de estudos de crescimento, potencial, né, de crescimento, taxa de crescimento, fase lag, tempo de fase lag, porém, para estudos de inativação térmica ou estudos combinados de inativação térmica com crescimento, inibição de crescimento, não são considerados para essa norma. Nos Estados Unidos, em 2000, foi lançada essa norma da NSF, ela é específica para produtos de confeitaria, ela não dita como fazer teste de desafio em produtos de confeitaria, porém, ela apresenta, ela indica esse tipo de teste em algumas situações. E aí, todo mundo me pergunta, né? Estou num evento de carne, um laboratório de carne, estamos falando só de carne, mas por que que eu tenho essa parte de bakery junto? A gente tem, dentro da indústria frigorífica, produtos à base de farináceos, né? Então, a gente tem empanamento de um nugget, a gente tem, às vezes, uma massa de uma pizza, uma massa de uma lasanha. Então, a gente também tem que contemplar, nesses estudos, normas que são específicas para esse tipo de matéria-prima. Por último, mas não menos importante, temos a norma do SDA de 2010. Ela é uma publicação sobre a parte de teste de desafio. É a norma mais completa hoje no mundo. Ela foi elaborada a partir de um comitê científico de diversas áreas que compõem o SDA. E ela trabalha. Ela é específica para micro-organismos patogênicos e para alimentos que eles chamam de TCS, que são os alimentos que necessitam controle de temperatura e tempo, que são os nossos produtos resfriados que têm perecíveis. Essa norma, para mim, é uma norma de referência. Por quê? O nosso laboratório foi construído, baseado nessa norma. Todos os testes que nós fizemos, seja em 2015 com a mortadela para o Ministério da Agricultura, seja os testes que a gente realiza hoje no nosso laboratório, a gente sempre conduz nessa norma, justamente porque é uma norma extremamente robusta, onde ela direciona o teste de desafio em função da matriz, em função do problema, das barreiras, dos testes, das etapas de processamento que você tem no seu produto. Nacionalmente, a gente tem o guia da Anvisa. Esse guia 16 da Anvisa é um guia ótimo para a determinação da vida de prateleira. Ele vai ser revisado. Ano passado foi aberta a consulta pública. A consulta pública encerrou em novembro, então eu acho que talvez esse ano saia uma revisão, mas dentro do guia da Anvisa, ele tem algumas árvores decisórias, e dentro dessas árvores decisórias, a gente consegue avaliar a aplicação de um teste de desafio ou a avaliação de um shelf life baseado na deterioração. Então, são várias perguntas, né, que você vai respondendo sim ou não, e elas vão te direcionando para um teste de deterioração, que é um estudo de vida útil comum, né, baseado praticamente numa análise sensorial em conjunto com outros parâmetros microbiológicos e fisicoquímicos, ou se você realmente necessita de um teste de desafio para o seu produto e para a sua matriz. É bem legal entrar, dar uma olhada, tentar responder essa árvore decisória. Eu acho que ela dá alguns parâmetros, porém, para a parte de teste de desafio, a própria norma, ela estipula alguns critérios. Essa é a norma americana, é a que eu vou apresentar. Nós tivemos um curso, essa norma ela é ministrada num curso, essa é uma publicação gratuita. Quem tiver interesse pode entrar em contato com a Fabiana, a gente vai deixar o e-mail de contato no final, mas é uma norma gratuita, ela está disponível no Journal of Food Protection. Teve uma revisão só para acrescentando um único micro-organismo numa tabela específica, mas ela é disponível. Essa norma tem um treinamento na International Association of Food Protection. Anualmente, eles dão um treinamento dessa norma. Eu tive a oportunidade de fazer. Quem puder fazer, eu acho que é algo assim
para a vida, porque te faz entender melhor o seu processo, entender melhor essas interações e te faz entender que para hoje trabalhar com segurança de alimentos e produção de alimentos, você precisa sim de um time multidisciplinar. Você não consegue mais fazer isso que nem se fazia antigamente, cada um dentro da sua sala. A norma, ela compõe, né, 8 itens. O primeiro item é a elaboração da proposta, então ela tem um checklist no final, onde você vai preenchendo informações do seu produto, do seu processo, para você entender como funciona. Essas são informações que a gente já tem no planinho de HACCP. E depois ela começa a determinar como tem que ser a sua avaliação. Então você vai determinar: a minha avaliação do meu teste de desafio, ele vai ser baseado num método para inativação térmica, ou é um método de crescimento, ou ele é um método combinado, quais patógenos eu vou colocar, quem eu devo colocar. Na parte de seleção de patógenos, é bem legal, porque ele dá até uma indicação de literatura, análise de risco, mas ele também inclui a parte de microbiologia preditiva. Isso é bem legal. Para quem não conhece, tem o Combase, que é uma plataforma online onde você consegue avaliar vários parâmetros de microbiologia preditiva para alguns micro-organismos. Tem também o PMP do SDA, que tem várias informações. Tem um específico para peixe, quem quiser mais informações me pede. A Corbion tem um para listeria, com os produtos da Corbion. Então é interessante, porque às vezes você está usando ingredientes daquela empresa, às vezes é interessante você tentar fazer uma avaliação. Eles estão trabalhando, acho que, com listeria, não sei se tem outros patógenos. A norma também trata sobre os intervalos de amostragem, quantos micro-organismos eu devo colocar, 1, 5, 10, dependendo da variabilidade de micro-organismo que eu tenho, se eu trabalho só com a TCC, se eu ponho selvagem ou não. O que a gente chama de micro-organismo selvagem são os micro-organismos que são isolados dentro da fábrica, né? Então, são micro-organismos que às vezes estão mais susceptíveis a esses conservantes, a esses processos, então às vezes eles têm uma resistência um pouco maior. O intervalo dessa amostragem, então eu vou fazer coleta de amostra a cada 15 dias no meu shelf, ou eu vou fazer a cada 10 minutos no meu tratamento térmico ou não térmico. O que eu vou considerar de amostra, quem vai ser meu controle, como que eu vou fazer essa comparação, os critérios de aceitação. Então, o que eu posso considerar como efetivo ou não num teste de desafio? Então, essa norma é uma norma muito robusta. Eu realmente faço assim, acho que todo mundo que está trabalhando com segurança de alimentos hoje deveria, pelo menos assim, folhear essa norma, porque além dela ter itens, né, que preconizam, que descrevem como tem que ser feito esse teste de desafio, ela também passa alguns dados, como, por exemplo, essa tabela, aonde ela separa informações de quem pode elaborar um teste de desafio, quem pode conduzir um teste de desafio e quem pode avaliar um teste de desafio, os níveis de conhecimento que eu preciso ter, o nível educacional, qual é a experiência, quais são as habilidades. Eu vou dar, por exemplo, um exemplo meu, né? Eu sou mestre em ciências dos alimentos, eu estou finalizando meu doutorado em ciências de alimentos também. Então, por eu não ser uma doutora, eu não poderia nem avaliar e nem elaborar um teste de desafio. Porém, eu tenho 20 anos de experiência em microbiologia, trabalhando aqui no Itaú, e eu tenho 5, praticamente 7 anos de experiência na condução de testes de desafio. Então, esse tipo de know-how traz para mim a experiência que eu preciso relatada, né, a combinação de educação e experiência, para eu conseguir fazer elaborar e avaliar um teste de desafio. Então, independente do laboratório que você for procurar, acho que essa é uma informação muito legal para, tipo, para você entender quem está conduzindo esse teste. Eu e a Renata, nós fizemos cursos no exterior, nós tivemos uma parceria com a Cat Glass nos Estados Unidos para conduzir alguns testes. Nós temos uma equipe multidisciplinar, porque eu entendo de microbiologia,
Eu preciso, às vezes, da Ana Lúcia de processo, eu preciso do Ricardo, do Manuel, que são pesquisadores daqui na parte de físico-química, parte de processos também, da Márcia, que trabalha lá no, na, a, responsável pela planta piloto em relação às etapas do processamento. Então, eu preciso de todas essas informações e de todas essas pessoas para eu compor o meu teste de desafio, para eu tentar elencar quais são os pontos importantes a serem considerados. E aí, chegou a pergunta mais importante, né? Quando que eu realizo um teste de desafio? Porque todo mundo deve estar pensando, poxa, então eu vou ter que fazer um teste de desafio agora para tudo? Nossa, cada vez que eu mudar uma formulação, cada vez que eu mudar um processo? Não. Por quê? A norma diz que eu preciso avaliar as barreiras dos meus alimentos nessas ocasiões, quando são alimentos que necessitam de controle de tempo e temperatura para garantir a segurança. Quando eu vou estabelecer um prazo de estabilidade para esse alimento, então eu vou estender o shelf de um produto, não tem no mercado, ninguém nunca testou, ninguém sabe o comportamento dele depois daquele prazo. Às vezes é interessante você colocar o patógeno ali para ver se o patógeno não vai recuperar e crescer antes. Vou verificar a segurança de formulação de alimentos, ou eu vou avaliar um abuso que eu posso ter cometido durante a etapa de resfriamento do meu produto depois do cozimento. Ou não, eu vou avaliar o meu cozimento. Olha, eu tive um cozimento super legal, estou tendo 6 logs de redução, meu processo está validado, e aí no meu resfriamento eu tive um abuso, né? Eu fiquei uma hora a mais dentro daquele valor, daquela escala. Ah, isso é comum? Não é? Ou o meu processo, isso é intrínseco? Não, é intrínseco, ele não resfria antes, mesmo se eu mude a estufa, mesmo se eu mude a forma do processo. Então, eu preciso fazer um estudo para garantir que esse produto vai ser seguro, mesmo desobedecendo, né, essas barreiras que já são pré-estabelecidas. A parte de verificação de letalidade também e os tipos de estudo. Hoje a gente pode ter o estudo de inibição de crescimento microbiano, de inativação microbiana ou estudos combinados. Nesses estudos combinados, às vezes a gente tem alguns ingredientes, por exemplo, aplicação de algum ácido orgânico, né? Esse ácido orgânico, quando você aplica, ele faz uma redução nessa carga microbiana, né? Às vezes é uma redução sutil ali, um log, mais ou menos, e depois, quando esse ingrediente finaliza, essa curva volta a crescer. Então, é um estudo combinado. Eu preciso entender esse declínio e entender essa subida. Os estudos de crescimento, né? Então, o objetivo deles é prevenir ou reduzir o crescimento desse microorganismo. Então, às vezes, a gente tem dentro dessas fases de crescimento, curvas de crescimento que não são similares ao meu controle, são curvas menores, né? Você não atingiu a taxa máxima, o próprio ingrediente trabalha com a taxa máxima de crescimento inferior a um método convencional, ou eu estou alterando alguma barreira de atividade de água, de pH. Aplicando um antimicrobiano novo, isso são situações que podem acontecer. Em relação aos processos, né, principalmente resfriamento, que é um processo extremamente crítico para produtos que são tratados termicamente, a estocagem estendida, né, então, hoje com a abertura de mercados novos, né, o pessoal de logística, o pessoal de vendas, cada vez mais busca o pessoal de P&D para falar, preciso que estenda o shelf para eu poder chegar naquele mercado. Mas será que o meu processo é tão robusto assim que com aquela formulação, com aquele processo, aquele tipo de embalagem, a temperatura de armazenamento, eu vou conseguir atender essa demanda, né? Então, essas novas embalagens, essas novas tecnologias, esses novos equipamentos que estão sendo introduzidos dentro da indústria de alimentos, eles necessitam sim um olhar tecnológico em termos de textura, cor, sabor desse produto. Às vezes, até em relação a ligações, né? Se você vai conseguir ter uma emulsão legal, se você não vai ter um problema de quebra de cozimento, se de repente o toucinho não cai, né, da mortadela, mas eu também preciso ter esse olhar de segurança. Os estudos de inativação, né,
de inativação, que são os de destruição mesmo desse micro-organismo, a função deles é essa, né? Então você aplica ou uma carga térmica, ou você aplica uma nova tecnologia, sei lá, um micro-ondas, para você avaliar o quanto que você vai regredir nesse crescimento. Isso é importante, eu não falei no slide anterior, mas quando você trabalha com estudos de crescimento, você precisa de uma contagem desse micro-organismo que você consiga enxergar tanto o crescimento quanto a inativação. Em estudos de inativação do micro-organismo, eu preciso enxergar não o crescimento, mas eu preciso enxergar a inativação. Então, eu trabalho com cargas microbianas mais altas, né? Eu tenho, por exemplo, normas para testar desinfetante, né? Nessas normas, eles já dizem quantos logs de redução você tem que ter, em quanto tempo de aplicação desse desinfetante. Não são testes de desafio diretamente, mas são testes de desafio embutidos em normas de sanitizantes, né? Então, o princípio é praticamente o mesmo, a diferença é que eu faço um teste in vitro no meio de cultura e não num produto. Posso fazer numa esteira, numa superfície, mas não no alimento. Ah, essa norma traz duas tabelas, que são tabelas, assim, para mim, sensacionais. Essa primeira tabela, ela trata sobre o crescimento de esporos para produtos que são tratados termicamente e em seguida são embalados. E ela traz o parâmetro combinado de valores de pH com valores de atividade de água. E se a gente pega, por exemplo, os valores de pH dos produtos cárneos, né, que são todos acima de 5,6, com atividade de água acima de 0,98, você vê que ele se torna um alimento potencialmente perigoso. Não significa que eu preciso fazer uma avaliação. Por quê? Um teste de desafio. Eu preciso avaliar todas as barreiras e se eu tenho alguma barreira que está inibindo. Ou não, eu tenho um shelf inferior ao crescimento daquele micro-organismo. Vou dar um exemplo. Eu tenho uma listéria para um produto pronto para consumo, que hoje o limite nacional é de 2 logs. Olha, eu fiz um estudo de shelf e no meu produto, a listéria, naquelas condições, ela cresceria depois de 60 dias. Então, eu não vou colocar um shelf de 60 dias, eu vou retroceder um período de tempo seguro, né? Geralmente você trabalha com um terço e vou fazer um shelf ali de 30, 45 dias porque eu consigo garantir que naquelas condições do meu produto vai estar seguro ou não, né? Uma outra tabela que é interessante é a tabela B. Nessa tabela ele fala da interação do pH e da atividade de água para o controle de células vegetativas e esporos em alimentos que não tenham sido tratados termicamente ou tenham sido tratados termicamente, mas não embalados. Quando ele fala não embalados, é que ele não passou por um processo térmico embalado. Ele, por exemplo, foi reembalado, vamos dizer assim. Nessa situação, quando você vê os valores de pH, por exemplo, os pHs acima de 5 e os pHs, as atividades de água superiores a 0,92, já são alimentos potencialmente perigosos. Estão os nossos produtos de origem animal, todos dentro dessa faixa. Então, isso é muito importante. Você entendeu o seu produto, né? Onde o meu produto está? E não só onde o seu produto está, mas quem pode crescer? Essa também é uma tabela dessa norma. Ela é uma tabela muito boa, porque ela traz os valores de pH, valores de atividade de água e quais micro-organismos crescem nessas condições. Então, por exemplo, voltando no nosso caso da carne, estou com pH superior a 5,4, uma atividade de água superior a 0,96 e eu tenho uma gama de micro-organismos. Eu tenho um bacilo cereus, tenho botulino, tenho perfringens, vou até um víbrio. Aí eu te faço uma pergunta, o que é o seu produto? Eu, como microbiologista, vou analisar. Eu tenho produto X. Quais são os micro-organismos que crescem nele?
quais são os micro-organismos que são prevalentes, o que está vindo da matéria-prima, o que é destruído no tratamento térmico, o que pode ser recontaminado nesse produto. Ah, é um produto que ele vai ser congelado, ele vai ser resfriado. Então, quais problemas eu posso ter? Vou citar o exemplo do bacilo cereus. O bacilo cereus é muito comum em produtos farináceos ali, né? Tipo grãos, vamos pensar assim, grãos. Não, mas não só em grãos, mas, por exemplo, na indústria de carnes eu sempre penso assim, nos pós. Pós de grãos. E aí eu penso assim, poxa, onde eu tenho pó de grão? Ah, eu tenho no empanamento do meu nugget. Então pode ser que eu tenha bacilo cereus ali? Pode. Ah, a temperatura de fritura dele ali é bom, segura? Não, vai morrer. Ou atividade de água? Ah, vai congelar. Então, assim, eu vou fazendo essas perguntas justamente para avaliar se esse micro-organismo vai ser um target ou não para mim. Olha, legal, não é. Eu vou ter outro micro-organismo ali que às vezes vai crescer antes e vai causar uma doença nesse tipo de produto. Então, eu foco esse patógeno. Da mesma forma, a gente pode pensar em termos de deterioração. Aqui só tem patogênicos, porque a norma é para patogênicos. Mas a gente também pode pensar isso, às vezes, em relação a um deteriorante, uma bactéria lática, uma enterobactéria, um Brocotrix, algum micro-organismo que está ali deteriorando seu produto cárneo e vai impactar em relação também a essa atividade de água e esse pH. Então, você percebe que o teste de desafio, eu consigo olhar para a parte patogênica, mas eu também consigo olhar para a parte deteriorante. Então, isso é muito importante. Essa outra tabela é uma tabela super legal, ela dá alguns parâmetros de temperatura, pH e atividade de água, né? Até a parte de porcentagem de sal, né? Em função de crescimento, né? Então ele dá assim quais são os níveis toleráveis, né, para crescimento. Porém, o que eu falo? Essa tabela é em caldo, em meios de cultura, né? Ali eu só tinha o meio de cultura dando toda a condição para o micro-organismo crescer, exceto esse parâmetro. Então, eu não tenho um sinergismo de barreiras como eu tenho no meu produto. Então, essa tabela é ótima para guiar a gente para entender o micro-organismo, mas não necessariamente se eu tiver essa condição, o micro-organismo vai crescer no meu produto, porque eu tenho outras barreiras que compõem. Ou não, às vezes eu tenho barreiras que não vão ter nenhum tipo de efeito para aquele micro-organismo. Então, isso é importante também se levar em consideração. Para ilustrar um pouco melhor, eu trouxe esse artigo. Para mim, esse é um artigo de cabeceira de cama mesmo, para deixar guardado ali. Eu deixo na minha, eu tenho alguns artigos que são, assim, guias para mim, porque são artigos muito bem delineados e servem realmente como uma referência. Se vocês quiserem algum artigo desse, meu de cabeceira, pode mandar um e-mail, uma mensagem, eu encaminho para vocês. Acho que a nossa função, acho que como Instituto de Pesquisa, é justamente essa, é fomentar informação, né, distribuir esse tipo de informação para vocês, para conseguir ajudar a indústria a produzir alimentos mais seguros, né? Acho que essa é a missão nossa, né, como pesquisadores. Esse artigo é bem legal, ele traz um modelo preditivo que foi elaborado a partir de um teste de desafio. Então, eles fizeram um teste de desafio para poder coletar informações como um modelo preditivo. É de listeria em presunto fatiado, considerando o HPP. O que eu acho interessante desse artigo? Primeira coisa é os micro-organismos que eles usaram. Você vê que eles trabalharam com uma listeria, que é uma listeria que tem uma resistência à pressão. Então, esse é um ponto legal. Não é porque eu estou trabalhando com ácido que eu vou pegar só as listérias que são sensíveis a ácido. Muito pelo contrário. Eu tenho que buscar micro-organismos resistentes para eu ter um resultado mais robusto do meu teste de desafio. E eles trabalharam com várias linhagens, além dessa que tem resistência barométrica. Eles trabalharam com faixas de pressão entre 400 e 600 megapascal, em intervalos de 50 megapascal, uma temperatura de 25 graus, considerando que, assim, é presunto fatiado.
E ele fez coleta em intervalos de tempo de 1, 5, 10, 20, 30, 45, 60 minutos. No total, ele ficou com 70 experimentos. Então, imagina você na sua planta ficar com 70 experimentos. É muito dado. Mas quando eu vou trabalhar com microbiologia preditiva, eu preciso de um N muito grande para ele ser realmente preciso e para ele para esse dado ser robusto. Né? Eu falo que tem um número cabalístico assim de um N7, porque no N7 eu consigo tirar o maior outlier, o menor outlier, e eu ainda fico com 5 resultados para eu conseguir tratar. Nesses 5 resultados eu consigo tirar uma média, faço uma mediana para eu avaliar a tendência do meu resultado e eu consigo ter um resultado robusto. Mas mesmo 5, eu imagino, para o pessoal do laboratório de microbiologia, eu chegar lá hoje e falar assim, então, gente, vamos fazer um N5 de 10 tratamentos. Todo mundo me mata. Então, a gente trabalha com N3 para a gente conseguir enxergar se teve uma ação ou não, porque eu já consigo ter uma ideia, principalmente num teste de desafio, onde é muito mais robusto e linear essa contaminação, né? A gente trabalha com um volume de inóculo padrão. Mas, em testes, às vezes, de shelf, é interessante, às vezes, trabalhar com um N amostral muito maior para ele já te dar uma robustez melhor dos seus resultados. Nesse trabalho, eles trabalharam com 2 níveis de concentração de micro-organismo, eles trabalharam com 5 logs, que era uma concentração alta, mas eles queriam avaliar como que faria a redução, né? Durante a etapa do HPP, esses dados eu não trouxe, mas tem no artigo, bem legal. E eles trabalharam com 3 logs, que é um pouco mais próximo da realidade que a gente tem, mas eu ainda consigo avaliar o quanto que essa contagem poderia crescer ou ser reduzida, tá bom? No primeiro caso, né, tô trabalhando com 3 logs e a gente tem um ponto, ó, imediatamente após o tratamento térmico, se a gente olhar, ó, eu podia trabalhar com 450 megapascal por 5 minutos, que eu teria a bolinha branca. Bolinha branca significa ninguém cresceu, produto seguro. Quando eu vou para 42 dias de shelf, 50% dessas amostras apresentaram crescimento, ou seja, o meu produto já não é seguro, porque se eu tive o crescimento de uma amostra, eu já abro o olho, não tá legal. Aí, você pode ver que eu tenho a minha linha de resultado e eu tenho aqui, ó, a margem de segurança desse meu teste. Quando eu vou para 70 dias, todas as amostras a 450 megapascal por 5 minutos cresceram. Então, para 3 logs, o que, que a gente pode trabalhar? Ah, eu posso trabalhar com 600 megapascal, com 550, posso trabalhar por 10 minutos, ou eu posso trabalhar com 500 megapascal por 20 minutos. Isso se eu conhecer a minha matéria-prima, se eu sei que ali eu vou ter no máximo 3 logs de listéria, tá bom? Quando eu vou para 5 logs, eu tenho já uma outra condição, ó, 450 aqui já está na minha margem de risco, não vale a pena, já estou aumentando para 20 minutos e 500 megapascal. Quando eu vou para 42 dias, já cresceu, ó. Ele já não segurou. Quando eu vou para 70, olha que interessante. 600 megapascal por 30 minutos. Mas aí, eu tô lá no meio da linha da produção e eu não sei disso. Aí, o que, que eu faço? Deixa uma hora, gente. Bota aí o equipamento e deixa uma hora. Eu da micro. O seu processo trava. A linha de produção não anda. O chefe da fábrica surta, né? Porque a linha travou, ele não vai conseguir entregar pedido, se atrasa a logística, atrasa vendas, olha que confusão, porque você está trabalhando com 60 minutos, olha que super seguro o que você está garantindo. Porém, olha que informação legal, além da segurança, o teste de desafio também está me dando,
que se eu reduzir de 60 para 30, ou seja, reduzindo 50% esse tratamento térmico, eu ainda vou ter um produto seguro por 70 dias de armazenamento, a 10 graus. Olha que interessante essa relação. O chefe vai olhar, o responsável pela planta vai olhar para mim e vai falar: ótimo, vou acelerar minha linha em duas vezes. Eu sei que a cada 30 minutos eu estou entrando com um produto no meu HPP. Todo mundo vai te amar. Mas você percebe como o teste de desafio não é simplesmente micro e segurança. Também envolve questões de fábrica, né? E eu preciso entender com o controle de qualidade justamente o quê? O quanto que eu tenho de contaminante na minha matéria-prima. Porque se eu trabalhar com 3 logs, vocês viram, 20 minutos a 500 está resolvido por 70 dias de armazenamento. Então, essas informações vêm do quê? Desse grupo multidisciplinar, onde você precisa entender como cada etapa funciona e o que dá ou não para ser feito dentro da fábrica. Foi-se o tempo de produzir alimento sozinho. Ninguém mais produz alimento sozinho. Hoje, todo mundo é parceiro dentro da fábrica. Além dessas questões de segurança, é possível, né, dependendo de como você planejou seu teste de desafio, também montar modelos de predição. Nesse caso, é super legal, porque eles estão avaliando a interação da pressão, do tempo de retenção de pressão e do período de armazenamento. Então, quando eu olho aqui e eu faço uma faixinha, por exemplo, em 10 minutos de retenção desse tempo de pressão, olha que legal, isso em 500 megapascal, ó, eu tenho praticamente, ó, 60 dias, eu tenho praticamente 60 dias se eu aplicar 550 megapascal com 3 logs. Quando eu vou para 5 logs, dá uma olhada, o 550 aqui, ó, ele cruza essa faixa já aqui com 40 dias de armazenamento. Olha que diferença, eu perdi 20 dias de shelf em função da concentração que? Da qualidade da minha matéria-prima, das boas práticas de fabricação ali no meu fatiamento, essa recontaminação de listeria, em função da concentração do micro-organismo. E um outro ponto que é interessante é que ele me dá uma condição de eu também fazer uma predição da probabilidade da recuperação dessa cultura. Quando a gente trabalha com probabilidade, a gente sempre quer ficar o quê? Próximo de zero, né? No eixo da probabilidade de recuperação. Então, eu não quero que ela se recupere, eu quero que a recuperação dela seja o mais próximo possível de zero. Se eu trabalho com 20 minutos de pressão em 500 megapascal, eu consigo ter um shelf de 60 dias no zero de probabilidade de recuperação. Então, olha que efetivo é isso. Enquanto, se eu tiver com 5 logs, dá uma olhada, com 60 minutos, eu só vou ter 30 dias de shelf. Então, olha como esse dado é tão robusto que ele consegue até, você consegue até prever, né? Se você fizer, claro, uma preditiva, você vai conseguir prever dentro do seu processo quanto de shelf você vai ter em função do nível de contaminação inicial do seu produto. Isso daqui é o sonho de consumo. Quando eu falei que esse artigo é muito bom, justamente por isso, porque ele traz informações que não ficam só na microbiologia, você consegue aplicar dentro do seu processo, que é o que eu acredito hoje que a ciência deva fazer. A gente tem que começar a pegar questões acadêmicas, trazer para aplicar dentro da fábrica, para fazer essas novas tecnologias girarem, vocês conseguirem ter mais controle na mão de vocês de como fazer essas mudanças. E aí, o artigo finaliza, né, comparando outras duas citações com o trabalho dele, né, em termos de recuperação, e a parte que eu realmente acho interessante, que aí ele conseguiu 42 dias de shelf armazenando a 1 grau ou a 6, aplicando 400 megapascal a 17 graus por 10 minutos, né? Esse autor. Mas olha que interessante, um outro trabalho, onde eles fizeram 400 megapascal, 7 graus por 20 minutos e foram analisar bactérias láticas,
Depois de 21 dias, as láticas já voltaram a crescer. Então, às vezes você está muito focado na segurança do seu produto, você dimensiona o seu processo para isso, mas às vezes, alguns minutos a mais, você consegue melhorar até a parte da deterioração do seu aspecto do seu shelf. Você consegue estender um pouco mais o seu shelf. Então, não adianta olhar a segurança sem também olhar a deterioração, porque eu tenho um número, eu tenho uma microbiota que está presente naquele produto, que ela também vai ter um sinergismo ou um antagonismo com esse micro-organismo. Eles podem viver uma relação de simbiose ou não. Então, você precisa entender seu produto, seu processo, micro-organismo. No final das contas, é o que eu falo, a gente acaba ficando expert. Né, em alguns temas específicos, porque são problemas recorrentes que a gente vê em todas as empresas, independente da marca, e que são targets hoje para as indústrias de ingredientes ou de processos. E para finalizar, eu tenho algumas perguntinhas que elas ficam ali no meu bolso, né? Então, toda vez que alguém vem me procurar em relação a algum produto, seja em função de deterioração, teste de desafio, o que for, a primeira pergunta que eu faço para mim mesma é: quais são os micro-organismos que podem estar potencialmente presentes nesse produto? Quais são os obstáculos que eu tenho no meu produto, seja dentro das etapas de processo ou no produto final? Quais micro-organismos estão sendo inibidos ou destruídos por esses obstáculos e quais micro-organismos estão sendo favorecidos ou sobrevivendo a essas barreiras? E por fim, daí já vem para o desenvolvimento, né? Esses obstáculos foram alterados durante o desenvolvimento? Essa alteração, ela é significativa ou não? Eu vou precisar adicionar alguma barreira a mais ou eu vou precisar corrigir, às vezes, aumentar gordura, aumentar um sal, ou mesmo um sal, colocando um sal substituto, qual vai ser a composição desse sal substituto? Então, toda vez que eu for avaliar isso, eu tenho que pensar sempre o quê? Barreiras. Para produtos cárneos, o básico do produto é pH e atividade de água. A gente não consegue mexer muito, porque seus produtos são muito estáveis. Mas às vezes você mexe na composição, o produto exuda mais, aí aumenta mais essa atividade de água superficial, ou eu estou colocando numa embalagem que ela é média barreira, então eu tenho ali uma permeabilidade baixa de oxigênio, mas às vezes eu tenho, ou eu tive um problema no vácuo, estou tendo um problema. Para mim é muito interessante que às vezes você está numa linha, na fábrica, você tem 5 máquinas de vácuo, né? E aí você pergunta para a pessoa, como que está o vácuo? Tá legal, mas alguém passou checando? Porque às vezes eu tenho das 5 máquinas, né? 5 não, vamos botar 4. Às vezes das 4 máquinas que eu tenho na linha, uma está com o vácuo péssimo. E eu não estou monitorando isso. Aí você me liga e fala assim, olha, eu estou com 25% de quebra no meu lote. 25% do meu lote deteriora. Aí você fala, é o fornecedor da embalagem, é o fornecedor do ingrediente. Não, às vezes é uma etapa de processo sua que está com algum problema. Ou matéria-prima que está dormindo de um dia para o outro para fazer produto. Ai, olha, o início do meu processo estava muito bom. Acabei de limpar a fábrica, né? O pessoal da limpeza passou, limpou, comecei a processar. No final do dia já não tá muito assim, porque não dá para limpar direito, né? Na pausa foi uma correria. São todos pontos de processo, abate, criação, que quando você chega no produto, você já chega com isso, você não tem como mudar. Infelizmente, a gente não tem um pó de pirilim-pim-pim ainda que dê para a gente colocar no produto que vai tornar o produto seguro a tudo, né? São barreiras. E mesmo dentro dessas barreiras, você está trabalhando com um organismo vivo que tem uma capacidade de mutação, de adaptação. Então, você tem, às vezes, micro-organismos que no passado não consumiam lactose e que hoje já estão consumindo. Você já tem espécies que fazem isso. Então, vale a reflexão disso.
as barreiras que a gente tem hoje, não necessariamente elas vão ser efetivas daqui 100 anos. Então, eu já preciso começar a pensar no meu processo para tentar fazer um processo com uma matéria-prima boa, para eu não ter que aplicar muitos ingredientes, um processo térmico muito forte, para eu não fazer com que esses micro-organismos se adaptem, né? A base hoje na microbiologia, eu penso assim, que o futuro, na minha opinião particular, talvez seja esse. A gente pensar como a indústria farmacêutica tem pensado. Eu não vou criar um fármaco novo. Trabalho o quê? Com dosagens mais baixas, faço uma rotação nesses fármacos quando eu encontro algum tipo de resistência, né? A gente tem que começar a entender essa microbiota. Bom, era isso que eu tinha para passar para vocês. Esse é meu contato, vocês têm o contato do CTC. Espero que foi um pouco curto, por mim acho que a gente ficava o dia inteiro falando de teste de desafio, que é um assunto bem extenso, mas eu tinha isso para falar, agradeço o convite, agradeço ao pessoal do CTC. Muito obrigada, Miriam. Agradecemos a sua participação, né, no nosso webinar e consideramos então finalizado esse evento, as 3 entregas tecnológicas do Centro de Tecnologia de Carnes, concedidas pelo programa de metas do governo do Estado de São Paulo. Então, muito obrigada e até a próxima oportunidade.